feriado. É. Amigos e amigas, olha aí. Vemos aqui algumas lojas já fechadas a partir desta quinta-feira, dia 18 de março de 2021, devido ao decreto do governo do estado determinando essa quarentena de 2 semanas. Então, difícil, né? As lojas, às vezes, só mesmo atendendo pelo chamado delivery, né? Não é a mesma coisa, mas até vemos muitas lojas fechadas, olha aí. Algumas estão colocando o telefone na parte externa para que as pessoas possam no telefone, para que as pessoas possam entrar em contato, mas não é a mesma coisa, né? Não é, nunca é a mesma coisa o delivery. A compra por impulso, por exemplo, que é muito praticado no comércio, só existe com as pessoas nas ruas. Então, vemos lojas fechadas. A gente teme pelo desemprego, pela falta de caixa para pagar os compromissos, pagar os empregados, pagar os impostos. Vem aí não imposto de renda, então é difícil. Mas é o registro que nós fazemos. Lojas fechadas, pouco movimento nas ruas. Ainda que alguém venha à rua, né? Alguém tem que fazer alguma coisa, né? Tem que sair de casa, tem que comprar as coisas, tem que pagar os boletos. Então é difícil. Fico pensando também naqueles que têm sua renda já apertada. Houve aumento aí de internet, o valor de boleto de internet. A minha internet, por exemplo, aumentou o valor. A taxa, que era uma taxa fixa, aumentou, né? Vemos essa situação de comércio parado, restaurante fechado, lojas fechadas em Colatina. A gente lamenta muito. Logo as lojas que cumprem as medidas de biossegurança sendo afetadas. E a gente não sabe qual o efeito para o, por exemplo, no momento do pagamento dos salários de empregados, no momento do pagamento de imposto de renda, no momento do pagamento de IPTU. Meu IPTU também já chegou em casa. Então, é difícil, hein? Eu acho que não deveria ter sido adotada essa medida, né? E não vai resolver. Não resolve. Não é para, aliás, não é para resolver mesmo, né? Não é para evitar a transmissão da Covid. Porque isso acontece em qualquer lugar, acontece dentro de casa. Teve uma atriz aí, por exemplo, que estava dentro de casa e pegou logo no início. Então é difícil. Isso é apenas um paliativo.